nós estamos no Tênis Clube de Santos, onde está acontecendo um almoço promovido pela Associação dos Ex-Alunos do Colégio Telamares, com o desfile da Fátima Martins. O desfile já aconteceu, maravilhoso, muito elogiado, de muito bom gosto. Olha, parabéns, Fátima, coisas lindas, parabéns. Muito obrigada. É muito gostoso ter você aqui, junto a nós, sempre prestigiando essas boas causas. As ex-alunas do Stella Maris mantêm essas três entidades, né? Madre Alíquis, Santa Rita e Santo Antônio. E chegaram até a mim para mostrar o meu trabalho. Né? Então eu abri o Espaço de Moda Fátima Martins para mostrar as melhores marcas que nós temos. Aliás, o desfile foi lindo, as pessoas estavam perguntando e falando aí das marcas que você trabalha, que não são conhecidas porque são exclusivas. Exatamente, são exclusivas, estão na melhor loja do Brasil. Quais são as marcas? Mabel Magalhães, Printing, Bárbara Bela, Essenciale. Cada vestido que entrava, de festa principalmente, as mulheres aplaudiam. Vocês já viram isso no desfile? Maravilhoso. Ficou tudo muito elegante, a plateia elegante, as modelos. Por ser durante o dia, eu acho muito gostoso. As pessoas veem realmente os detalhes da roupa. No chão, as pessoas chegam a tocar na roupa. Então isso é bárbaro. Verdade. Tá? Vai ver todos os detalhes. Nós colocamos uma passarela mais longa. Por quê? Porque eu gostaria que fosse visto todos os ângulos, tá? E o Calil, né? Enriquecendo os cabelos, as tiaras são da mesma marca das roupas, eu não misturo marcas em cada look, isso Beleza. É muito importante, né? O que mais nós colocamos? A Madame Frufru me ajudou. Também? Sim, que ela trabalha com parte de decoração e eu coloquei algumas decorações natalinas e eu aproveitei e fiz um buquê com as flores que ela tem, que são enfeites de mesa para o Natal. Ficou tudo muito bonito. Aliás, a Clô também, com suas manecas escolhidas a dedo. By Clô. As modelos tinham clientes também. Clientes. Nós contamos com 4 clientes na passarela. E sempre as mesmas modelos que a gente trabalha. Exatamente. Olha, e um show durante o desfile. Aliás, a roupa que a moça trazia era maravilhosa. E de repente ela começou a dar um show de dança flamenca, é isso? A Mayara e o Gregory são bailarinos de dança flamenca da escola Denise Santoro de São Paulo. Nós não temos escola de dança flamenca em Santos. Então por isso eu trouxe de lá e eu gosto muito da dança flamenca, porque combina, porque a proposta são babados, fluidez, né? Feminilidade, um lado de romantismo. Isso. Então nós aproveitamos e eu sempre coloco um espetáculo. Eu acho que merece, não é só olhar as roupas. Eu acho que a gente tem que trazer algo encantador. Exatamente. E finalizou também com um espetáculo, parte do espetáculo da Roseli. Olha, que aliás é uma mulher de grande sensibilidade que elogiou demais. Você estava lá atrás, você ouviu? Não. Ela elogiou muito o desfile. Ele é muito competente, tem uma escola maravilhosa, me cedeu 2 bailarinas que funcionaram como modelo, né? E ainda o espetáculo de sapateado, porque ela quis colocar alguma coisa compatível ao meu tema, que é dança babados. Exatamente, olha, a Andréa Passos está aí também da Estileto, colaborou com você também, maravilhoso, maravilhoso os sapatos. Estavam uma riqueza, né? A Irineuza sempre nos prestigiando, nos ajudando. E a Rosane, as joias da Rosane, compuseram o look de Mayara dançando e da nossa noivinha, Lídia. Foi tudo muito bonito, fiquem aí com o desfile de Fátima Martins. Parabéns, obrigada. Fátima. Em especial, eu gostaria de fazer um agradecimento as minhas meninas queridas, a Inaê, a Lissa, a Bárbara e a Selma. Preciosas, ninguém tem igual. Honey, don't you worry. There's nothing to worry for. 'Cause if I didn't love you, I wouldn't be here now. And if I didn't want you, I would have turned around. A Eli Fernandes, olha, parabéns, presidente da Associação dos Ex-Alunos do Colégio Telamares, que tem esse poder de regimentar tantas pessoas numa tarde, aliás, uma tarde maravilhosa. Todas elas devem ter valorizado muito o valor do ingresso aqui, mas lógico,
sabendo que é por uma boa causa, para os trabalhos desenvolvidos pela Associação dos Ex-Alunos do Colégio Telamares. É, eu também achei. Achei que meu social realmente se superou nessa organização. Foi muito bom. E o desfile? Nossa, o desfile da Fátima Martins foi perfeito. Roupas maravilhosas, um desfile impecável, as manequins calmas, desfilaram devagar. Super, muito bonito, um sucesso. Olha, a Eli Fernandes, vocês sabem, nós já falamos aqui no programa, ela passa o bastão. Aliás, antes da Casa Natal, eu entrevistei você e a Cida Costa, futura presidente da associação. Atual e futura. Ela está passando o bastão, foram 4 anos de intensos trabalhos, né? Mas muito gratificantes, intensos, muito trabalho, muita preocupação, porém muito gratificante, né? Qual seria o ponto alto dos trabalhos da associação? Olha, como sempre, todo ano, o ponto alto é a Santos Arc Decor, a Casa Natal, que é o nosso mega evento e é inclusive o evento que financeiramente é o mais compensador, que é ele que nos sustenta nesses próximos meses agora, de dezembro, janeiro, fevereiro, março, que o nosso próximo evento geralmente é em abril. E acho que em primeira mão, para você ter uma ideia, nós arrecadamos nosso lucro líquido da Santos Arc Decor foi de R$167 mil. Que beleza, um número significativo e muito importante. Agora, mais esse aqui da Fátima Martins para fechar a sua gestão. De ouro, para fechar com chave de ouro. Believing is the answer.